Galera, antes desse corte continuar, o ADM aqui gostaria de pedir para vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Tamo junto. Ô Rudy, e agora vamos falar do próximo passo aí, né, Próximo mano? Tá passo. voltando aos palcos depois. Quantos anos você ficou sem competir? 4 anos, Rafa. 4 anos sem competir. 4 anos. Foi que E nem eu. 4 anos. quatro Quatro anos sem anos? competir e É, porque eu depois. fiquei 4 anos e aí depois competi na Argentina. Ah, foi, verdade mesmo. Naquele. No último show do ano dele, foi dezembro, 4 de dezembro de. Eu não lembro o ano mais. Tô velho. Cara, tá velho. Ô, Rudy, e você já tinha deixado a ideia de competir de lado? Ou tinha essa ideia dentro de você e alguma coisa te acendeu? Como que foi isso? Como que foi essa decisão de volta aos palcos? Rafa, até fazer um resumo, vou tentar ser o mais breve possível. Eu falei com você nos bastidores, porque as pessoas até sabem, agora já estou mais exposto para abrir isso. Em 2019, descobrimos que a minha ex estava com câncer e ela acabou por falecer. E aí eu perdia, que ela era o meu apoio, assim, eu fui Olímpia com ela. Eu perdi o amor, porque era a pessoa, o amor pelo bodybuilding, que era a pessoa que estava ali me apoiando para eu chegar onde eu cheguei. E daí, eu estando no Brasil, em 2020, descubro os nódulos no fígado. 2020, quando chegou aqui. 2020, nódulos no fígado. Logo de seguida, eu estava no modo depressão, mas ao mesmo tempo eu estava a querer filtrar. Estava a mascarar e sorrindo e indo embora. Eu tentei acabar com a minha carreira em 2020, quando eu me machuquei. Por mais que muitas pessoas não sabem, eu estava num estado assim que eu não queria que ninguém pedisse para o Rudeboy voltar para o palco mais. Então aquilo foi uma forma de eu acabar comigo mesmo. Daí, fui mandando para tentar cuidar o nódulo. Passei por vários processos, ao ponto que queriam fazer transplante. Aí eu falei, meu, eu sou muito novo para eu cair nisso. Porque o meu fígado era saudável, mas tinha os nódulos. Só que eu tinha dois gigantes, por sorte, do lado esquerdo, que era na ponta. Os dois maiores. E daí tem uma história boa. Boa que não é boa, né? Mas tem ali uma parte que você até está envolvido. E daí eu começo a andar. Para mim, bodybuilding já deu. 2 anos assim, gastando grana que não tinha. O Ryder, você conhece o Ryder, o cara que me salvou a vida. Mano, eu estava numa condição financeira muito má. O Ryder pegou o cartão dele, falou assim: irmão, você veio para o Brasil, você praticamente veio só. E teve pessoas que estavam do meu lado, sumiram quando. Meu celular tocava todos os dias. Quando descobri que eu estava numa condição péssima de saúde, muita gente sumiu. O Ryder foi lá, pegou o cartão. Deu o cartão dele, paga os exames que você tem que pagar, paga a cirurgia que você tem que pagar, faz o que você tem que fazer, eu quero te ver bem. O Raida salvou minha vida, mano. Graças a Deus consegui pagar tudo depois, que ele nem queria. Eu tive que ir por volta da mulher, tive que pegar a conta dele para poder depositar tudo. Esse cara eu vou considerar pro resto da vida, mano. O cara foi um pai para mim aqui no Brasil. Daí, Rafa, eu tô andando, então onde é que eu me encontrei? Foi esse dom que eu encontrei, de querer ver o próximo, passar tudo que eu aprendi com a vivência da vida, para repassar para a nova geração do Brasil. Passar tudo, foi aí que veio o projeto fazer acontecer com o Ramon, essas loucuras todas. E eu fui ajudando assim, para me fazer bem, e ao mesmo tempo, era para mascarar a minha depressão. Eu estava fazendo bem para ver o outro ter sucedido, mas ao mesmo tempo era o meu refúgio. Aquilo era o meu refúgio. Aí eu fui andando, vi a situação assim do Cris. Aquilo acabou comigo, Rafa. Poucas pessoas sabem, assim, eu estava bebendo álcool todas as noites, Rafa. Todas as noites. Eu fui para o Olímpia, mascarei, fui para o Olímpia, voltei, estava bebendo álcool todos os dias. O que me salvou foi olhar para as duas cachorras que eu tinha em casa, a Nala e a Kiara. E eu, mano, eu lembro que assim, que eu estava derrotado e elas sabendo, meu, por isso que fala animal, irmão, é um negócio Eles sentem inexplicável, mano. demais, velho.
ficavam ali me entretendo, brincando, fazendo eu sorrir. Eu sem querer sorrir, tinha que sorrir. Pô, olhava para elas assim, elas me entretendo, levando, cuidando delas assim. Elas me salvaram, mano. Se eu não tivesse aquelas duas cachorras, eu não estava aqui hoje. Eu posso garantir que eu não estou aqui hoje. Aquelas duas cachorras me salvaram. E assim, fui ganhando força, fui saindo e falei assim, eu tenho que entender que eu tenho que aceitar que eu estou ruim. Porque esse é o mal de todos nós. Nós somos super-heróis para todo mundo aqui no Brasil. Para todo mundo que nos segue na rede social. Nós somos super-heróis. E chega um momento que você não quer mostrar o seu lado humano. Você quer motivar, quer inspirar, quer puxar. Você não quer ser o cara que fica na internet julgando, dando poder para o mal. Eu não posso dar poder para o mal. Eu não posso fortalecer o mal. Eu tenho que ir para o bem. E aí eu fui, eu tenho que sair daqui. Foi aí que eu peguei forças, a mesma coisa que o Flex fez. Peguei no Cris. Falei assim, eu tenho que honrar o nome desse cara. Tudo que ele fez por mim, um irmãozão, teve em todos os momentos comigo, tive nos momentos felizes dele, nos momentos menos bons. Esse cara só me deu coisas boas. Eu tenho que honrar o Cris no palco. Foi essa força que eu falei assim, eu vou subir por ele. Mano, eu sou grato todo santo dia de fazer algo que eu amo, algo que eu sempre amei fazer, ter esse propósito. Você vê-me a treinar aqui. Parece que eu não estou em preparação pelo facto de ser muito grato só de poder fazer mais uma vez. O povo me apoia todos os dias. O público brasileiro que me abraçou. Fizeram com que eu sentisse em casa. Mano, eu sou grato todos os dias. Então, coisas mais simples são as coisas que eu dou mais valor hoje. Então eu considero as pessoas que me apoiaram até aqui. Donaire, Bruno Santos, esses caras sempre me apoiaram. O Nando, quando eu fui para o Dubai, que eu estava numa depressão, fui para 2 meses. O Nando e o Donário liberaram para eu estar lá. 2 meses. A empresa ajudando com tudo. Falou, irmão, vai-te cuidar. Quando você tiver, tem uns projetos bons para você. Descansa a cabeça. Fica de boa, fica tranquilo. Então, é isso que eu levo em consideração. Quando eu vim 6 semanas para o campeonato, você abriu as portas da sua academia, Rafa. Irmão, a sua casa. Treina, faz o que você quiser. Fica no seu espaço. São as pequenas coisas que eu cada vez tenho mais gratidão. Então as pessoas focam muito em bens materiais. Uma mensagem. Como é que você está, Rafa? Como é que você está a família? É isso que eu agora me baseio. Então a partir de agora é um Rude Boy renovado. É um Rude Boy cabeça limpa. Não carrego nenhum desgosto. Não carrego nenhuma mágoa de coisas que tinham acontecido lá atrás. Eu tive várias... Passei por... cancelamento, eu esqueci isso tudo, deixa tudo para trás. Eu não vou carregar isso, sabe por quê, Rafa? Todos os erros foi a minha situação emocional que me fez eu cair ali. Não é culpa de ninguém. Eu me deixei contaminar. Isso já não vai acontecer. Eu sou um cara totalmente renovado, sou grato, estou feliz. Não vou deixar de estar ao lado das pessoas que eu gosto, que eu amo. Vou estar lá no Olímpia com todos vocês, torcendo, fazendo. E, mano, é isso. É o Good Boy que vai estar vivendo isso. É gratidão e apoiar os meus a todo o tempo. Vai ser esse cara, irmão. E esse é o propósito. Daqui a 10 dias estamos no Canadá para fazer história. Eu, Lucas. Pô, hoje o Lucas estava tirando onda comigo. Passou e falou assim, vou te matar no palco. Eu não quis acreditar. O Lucas estava aqui comigo, o Lucas Câmara. Eu olhei assim, falei, meu Deus, não estou acreditando. Sabe que o Lucas é quietão, né? Ele falou, mano, foi a coisa que eu mais amei, assim, que eu falei assim, rivalidade em cima do palco, ali eu vou arrancar a cabeça dele. Mas fora do palco, eu quero, estou a torcer muito por ele, que ele é um menino do bem, um menino que tem um potencial enorme. Vai ser aí o novo Flex Luiz, não tenho dúvidas disso. Torcer muito por ele, mas eu falei, arruma outro campeonato, que esse aqui, você não vai chegar nem perto. Eu, hein? Esse aqui... Eu, hein? Esquece. Esquece. Lucas, não. Se você estiver assistindo, meu, continua, você é um moleque muito da hora, irmão. Ele é um moleque foda, eu vejo assim, ele se inspirando em você. Mano, é um cara que tem um futuro brilhante. É, o moleque tá aqui com a gente todo dia também, amo o esporte, vivo o esporte, com certeza vai ter um futuro brilhante. Fato. Hoje, fico muito feliz de você compartilhar um pouco dessa história aí com a gente, porque Exato. Às vezes as pessoas veem... É, o Rude é um cara que sempre trouxe muita alegria, sempre trouxe muita conversa e bate-papo, sempre trouxe a resenha,
Mas é o que você falou, né? A gente tenta ser um super-herói, só que nós não somos super-heróis. É, não, não é. Somos pessoas normais, temos os nossos dias difíceis, temos os nossos momentos difíceis, mas você superou isso. Superei, superou esse momento difícil, com certeza te fez refletir sobre várias coisas na vida. E hoje você é um rude boy renovado, como você mesmo disse. Você dá valor a coisas que talvez antes você não se apegava tanto, mas são os verdadeiros valores da vida, o que realmente importa na vida. Falou tudo. Valores da vida, irmão. Quem se preocupa com o nosso dia a dia, não por sermos estrelas do bodybuilding, seja o que for, não. A pessoa rude boy, a pessoa tipo, mano, Rafa, você passar aqui, ninguém está a falar do bodybuilding, como é que tá a cara? Como é que tá a situação? Tá precisando de alguma coisa? Coisas básicas, mano. Faz toda a diferença. E a gente não pode perder esses valores. Às vezes, a vida, quando você vai subindo, ela vai te colocando em situações que você vai te testando. Você vai se perdendo um pouco. É normal. Nós estamos no mundo de um pouco de ego e a gente vai... Você tem que colocar o pé no chão e relembrar sempre de onde é que a gente saiu. De onde é que a gente saiu, Rafa? De famílias humildes, respeitosas, com educação, tratar o próximo como você quer ser tratado, e esses valores que a gente tem que levar para a vida, é isso que fica, Rafa. É essência. Pronto, mataram a saudade? Tá bom. Pronto. Já deu uma fugada aí. Tá aí. Só que agora eu não consigo respirar, porque ele sugou tudo. Acabou com o oxigênio. Vale nada. O Vingador do Futuro, lembra desse? Do Arnold. Acabou o oxigênio, fodeu. Já era, acabou. Pô, te desejo. O quê? Tamo bem de nariz aqui. Tá bom, se juntar aqui. Bem servido. Dá uma bola de basquete. É, eu falei pra Karen, falei, cara, olha, tomara que a nossa filha não puxe meu nariz. Senão fudeu, mano. Tadinha. Vai vir tão bonitinho de puxar o nariz. Lascou. Relaxa. Mas é isso, Rude. É, quero agradecer aí pela presença, por você estar aí há 10 dias de competir e estar aqui com a gente, gastando o seu tempo aqui. Sua... Não estou gastando meu tempo, acredita. Estou com as pessoas que eu gosto. Que bom. Fico feliz. Parabéns pela sua história. Espero que as pessoas pegam os momentos desse podcast que façam cortes inspiradores para outras pessoas, porque com certeza tem várias pessoas atrás dessas câmeras que talvez estejam em situações difíceis, sem ver uma saída, sem ver solução, e talvez através de uma palavra, através de um testemunho que você deu aqui agora, você consiga incentivar positivamente a vida de outras pessoas. Isso é importante, mandar essa mensagem para somar a vida do próximo. Tem pessoas que estão em situações até piores que a minha. Tem que soltar disso. Aceitar, como o Rafa deu-me um conselho, agora que eu estou numa fase boa, já estou atrás de um terapeuta bom para voar mais alto ainda, para continuar a controlar o meu emocional. Eu sou um pouco explosivo, então parei de ser explosivo, estou a refletir mais, respirar das situações, mas vou pegar um terapeuta para cuidar mais ainda. É o que eu te falei, a terapia não é para quando a galera confunde muito, né? A terapia é para quando você está fudido, né? Ah, tô fudido, preciso ir atrás de terapia. Mas pra não ficar. É pra não ficar fudido. É. Pra não ficar fudido. Então, nós, como atletas, a gente precisa se preocupar com isso. Principalmente, por exemplo, eu tenho a Karen lá, que a gente conversa muito todos os dias. Então, quando eu tô com problema, ela tenta solucionar pra mim. Quando ela tá com problema, eu tento solucionar pra ela. E conversando, tendo esse diálogo. A gente tem o Joseph, que é o nosso terapeuta também. A gente sempre tá conversando. Pra realmente não deixar cair numa situação difícil. Porque quando você tá lá no buraco, velho, é muito mais difícil você enxergar uma solução. Sim. Então é mais fácil você se condicionar e treinar a sua mentalidade pra não cair no buraco do que esperar cair e ir atrás de ajuda. Verdade. Né? Jornal. Pera aí, Rafa. O pessoal tá falando do piano novo do Rude aí. Por que ele tirou a marca registrada? Mano, eu Durante a minha vida toda, eu vou fazer 40 agora. 40 anos, Rude? Vou fazer 40 em agosto. Caralho, viadão. Nem me fala. Jornal. Já passei dessa, filho. Tá tudo tranquilo. E daí, a minha mãe tem o mesmo dente que eu nunca queria tirar por conta dela. Mas essa fase que tudo me aconteceu, eu falei assim, eu tenho que cuidar mais de mim.
Ah, filho, eu não comprava roupa. Você sabe quando tá no fundo do Jolan, talvez tenha essa prioridade pra falar. Eu já não cuidava de mim, não comprava roupa, não passeava, viajava só a trabalho. Falei, meu, quando eu soltei-me dessa, eu falei, a partir de agora, eu vou fazer tudo que eu desejo fazer. Se eu tiver que viajar, eu viajo. Se eu tiver que comprar roupa, compro. A gente vai buscar umas condições melhores para viver melhor. Não para ostentar, é para nos sentirmos bem. Se a gente não se sente bem, a gente consegue ajudar todas as pessoas que nos rodeiam para se sentirem bem também. Se a gente não se cuidar, como é que você vai fazer com que as outras pessoas se sintam bem? Eu falei assim, a partir de agora eu não vou me prender a nada. Vou viver a minha vida da melhor forma possível. Vou tentar sempre somar com os meus amigos e familiares, crescer junto, fazer... Mano, eu não gosto de nada individual, é uma coisa que eu odeio, assim. Eu acho que eu vim por um esporte, futebol, e vim de uma infância que estávamos sempre um somando com outros, mesmo que não tínhamos nada. Então eu penso muito em grupo. Eu não sinto muito valor em algo individual. Eu não consigo celebrar sozinho. Eu quero celebrar com os meus parceiros subindo, os meus parceiros no topo, puxar uns aos outros. Então a partir de agora eu vou me cuidar ao máximo, fui fazer, gastar uma bala, fiz os dentes, vou buscar o prêmio também em Toronto para compensar. Ah, é isso, hein, Lucas? Deu papo, hein, Lucas? Vou buscar essa premiação. O Rafa, esse ano você já está numa meia milha aí, só de prêmio. Fiz as contas, ó. Calma, falta o link ainda. Fiz as contas, só de prêmio, só de prêmio. Então, Rafa, é isso, a vida é sobre isso. Nós nos cuidarmos para cuidar do que está ao nosso lado e dar melhores condições. E com isso, sempre retribuir. Eu gosto de retribuir. Eu quero fazer, depois que eu voltar de Toronto, eu quero todos os meses fazer umas cestas básicas. Vou falar com você depois. Não precisa ficar nada registado, assim, estamos a falar aqui, mas a gente somar, fazer algumas ações aí que vejo o Felipe Franco fazendo bastante. Vou falar com o Felipe, com o alemão, porque a gente, quando a gente recebe, a gente também tem que saber retribuir. Então, temos que tirar uma parte que Deus abençoa mais. Então, a gente vai fazer isso. Não, com certeza. Tem uma coisa que eu peço em minhas orações, para que todo dia Deus deixe eu abençoar pelo menos uma pessoa. De uma maneira que seja. Seja, às vezes, com uma palavra que a pessoa vê e se motiva, ou, às vezes, uma pessoa no sinal que vai e dá um dinheiro, dá uma bolacha, dá uma bala, uma moeda, qualquer coisa. Que eu abençoe uma pessoa por dia, é isso que eu peço nas minhas orações. Ou mais, faz, se ele me permitir. Faz toda a diferença. Vai permitir isso. Mais e mais, Rafa, acredito. Se você treina e está em busca de suplementos de ótima qualidade e confiança, então a Integral Médica é a marca certa para você. E no site deles está rolando uma promoção imperdível. Levando o pré-treino Whey 100%, você garante R$129 de desconto, mais frete grátis para todo o Brasil, ao utilizar o nosso cupom clássico. O link está aqui na descrição.